Gente, tô começando esse vídeo hoje mostrando, é claro, Pedrinho e Cecinho. Há muito tempo que o Pedrinho, que é esse aqui, ó, vai não gravou. Tudo bem? Bom dia. Tudo bem? Bom dia. Beleza, Cecinho? Bom dia. E a todos que sempre nos prestigiam aí na nossa live. É verdade, estamos aqui na Autorepasse. Aqui você vai vender o seu carro. Eles só compram carros. Mas antes de falar um pouco de compra de veículos, falar um pouco da história da Autorepasse. Eu tenho curiosidade, mas as pessoas que acompanham nossos vídeos também querem saber como é que surgiu a ideia de vocês trabalharem juntos. E como é que surgiu o nome Autorepasse? Eu quero começar com você, Pedrinho, que não fala, há muito tempo você não grava. Verdade, Zão. É? Ah, já temos essa história de longo tempo, né, Davi? Uhum. Autorepasse aqui na Baixada, é de muito, muito tempo. As pessoas já têm esse hábito de comprar veículos aqui na você região. Você já trabalhava com isso há muito tempo? Já adotei isso do meu pai. Legal. E aí, com algumas experiências a mais, a gente veio ampliando, né, a nossa estrutura. Já conheci o Cicinho de muito tempo, fazia negócio com ele, época de concessionária. Exatamente. Eu trabalhava com concessionária, já tinha essa parceria com ele. Legal. E um certo tempo ele já não aguentava mais trabalhar, tava saturado, né, Fernando? Exatamente. É mesmo? Queria trabalhar por conta, né? Por sim. conta. Por conta. E aí, como a gente já tinha esse relacionamento de, além de ser amigo, essa, né, amizade de negócio, isso, ele veio pra rua conosco. E aí, acabou afastando um pouco os negócios do meu pai tomou outros segmentos, né? E aí, junto com o Cicinho, a gente adquiriu e abriu esse Autorepasse Baixada Santista. Muito legal. Junto com a experiência dele, já com a experiência que eu tinha no ramo, né? De repassar veículos para os lojistas. E aí quando surgiu o Autorepasse. Então, e foi crescendo. Já, foi crescendo. Eu já venho no segmento de 10 anos. Uhum. Cici tem muita mais experiência aqui em concessionária, acho que 20 anos, né, Cici? 20 anos tava de concessionária. Exatamente. E adotei essa experiência, né, com o segmento do meu pai. Muito legal. E aqui acho que 4 anos, Cici, Autorepasse? Já vamos para 4 anos. Vamos para 4 anos, 4 repasse. Com hora em Autorepasse, tudo certinho. No começo, né, só juntando aí o que o Pedrinho falou. Sim. Eu trabalhei muitos anos em concessionária, como o Pedrinho falou. Trabalhei quase 8 anos na Chevrolet Absoluta, mais 4 anos na Fiat Atri. E depois do final ainda fiquei um pouco na Comeria, aproximadamente um ano, né? Uhum. E outras concessionárias que eu trabalhei anteriormente, Carreira, Afonso Veículos. Perfeito. Trabalhei em várias concessionárias da Baixada Santista. Então, como o Pedrinho falou, a gente já tinha esse conhecimento, né, essa bagagem de mercado. Resolvemos, né, juntar as nossas forças, né, e criar o Autorepasse Baixada Santista. No começo, quando a gente começou, não existia Autorepasse Baixada Santista. Era Pedrinho e Cicinho. Pedrinho e Cicinho. Aí criamos o nome Autorepasse Baixada Santista, uhum, né, porque a gente acreditou nesse modelo de negócio que ele já vinha fazendo há muito tempo. Muito com, legal. Com muita maestria. E eu só juntei pra gente justamente crescer mais ainda. Muito, né, bacana. E aí foi aí que surgiu o Autorepasse Baixada Santista. Aqui, ó, por que Autorepasse Baixada Santista? Auto de automóveis, repasse, que é o nosso segmento, é o que a gente faz, a gente repassa veículos, sem, né, dúvida, para lojistas, né? E Baixada Santista, que é o nosso segmento de localização. Nós estamos na Baixada Santista, né? Muito e bom. Por que tem esses dois raios aqui, ó? Por quê? É um por fato quê? Curioso. Primeiro, porque significa agilidade. Vai render, né? Onde vem ou não? Vou falar o raio. O filho do Pedrinho anda de kart conosco. Velho, o filho do Pedrinho, legal. O Rafael, ele anda de kart conosco. E no nosso macacão dele tinha dois raios nas costas. E quando eu criei o logo do Autorepasse, o Rafael tava comigo, filho do Pedrinho, criando o logo. Ele tem 14 anos, ele. Ele tem 14 anos, ele me ajudou a criar o logo do Autorepasse Baixada Santista. Cara, aí eu bacana. Falei pra ele, em homenagem a você, eu vou colocar os dois raios, que significa agilidade no nosso negócio, mas em homenagem ao seu macacão. Olha que história que bacana. Que show, que história legal, legal, bacana, né, mesmo. Muito bom, né? Pedrinho, me passa o seu contato direto aí, o seu WhatsApp, pra quem tá querendo vender o carro. É em cima lá. 98196-7629. Muito bom, ou seja, eu vou liberar o Pedrinho, o Pedrinho, Cicinho, porque eu tô vendo que já tem gente te aguardando ali pra poder fazer negócio. É a coisa mais difícil do mundo a gente conseguir fazer live. É por isso que eu quero aproveitei agora pra... Tá lá dentro, o pessoal tá esperando. Exatamente, como é difícil juntar os dois como tá acontecendo agora, por isso que eu pedi pra começar a gente fazendo diferente e falando um pouco dessa história de como surgiu o Autorepasse. Deixa eu... Aqui, ó. Valeu, valeu, valeu. Bons negócios. E eu tô sabendo que logo, logo tem novidade. Isso aí. Depois conta. Valeu, um abraço. Sim, senhor. Vamos lá, Davi. Fala aí, que pra quem tá querendo vender o carro, hein? Gostei da live de hoje, hein? Gostou. Legal, legal. Eu também gostei muito dessa. Muito legal. Falou um pouco da nossa história. Vamos começar, né, a fazer diferente cada semana. Vamos, vamos, com certeza. É importante pra você saber um pouco da história, porque a Autorepasse já vem de muito, muito lá atrás, porque cada um já trabalhava nesse setor há muitos anos. Exatamente. E uniram força há 4 anos. Gostei bastante. É legal as pessoas conhecerem um pouco da nossa história. Muito bem legal. Bacana. Muito legal. Muito gostei muito da ideia também do logo. Exatamente. Show, show, show. Vamos lá. Aí, vai lá. Falando do nosso negócio agora, você não vai vir aqui comprar um carro, okay, tá? Você vai vir aqui único e exclusivamente vender um carro. Perfeito. Então você que é frotista, que tem frota de veículos, fale conosco. Você que é taxista, você que é motorista de aplicativo, ou você que seja apenas um consumidor qualquer que tem um veículo que precisa vender. Verdade. Não perca seu tempo, não perca seu dinheiro por aí. Venha logo sempre no lugar certo, que eu falo, Autorepasse Baixada Santista. Aqui com certeza faremos a melhor avaliação da Baixada Santista. Olha isso, hein? E com certeza aqui vai dar negócio. Presta atenção que tá falando. Absoluta. Ó, não importa uma marca do seu carro, inclusive pode ser um carro novo,
novinho, um carro até mais velhinho. Exatamente. Né? Compramos todos os veículos, tá? Indiferente do ano, indiferente do modelo, indiferente do estado de conservação, que seja blindado. Um detalhe bem importante, Davi, que eu sempre falo nas nossas lives. Perícia cautelar. Compramos o seu veículo indiferente do resultado da perícia cautelar. Entendi. Olha aqui o Rafael aqui, ó, que cuida do nosso ADM aqui, ó. E aí, inclusive, já gravou com a gente aqui também, né? Bom, só passando para informar que semana que vem tem novidade na live. É mesmo, né? É isso aí. Hoje vocês conheceram a Ultrapass Baixada Santista pelos patrões. Amanhã vocês vão conhecer pela equipe da... E na próxima live... Pela equipe. Pela equipe que vocês vão conhecer. Exatamente. Quanto que o pessoal cresceu, quanto que a gente aprendeu. Quantas já vieram agregar aí, né? Juntamente com a empresa. Verdade. E vai ter gente nova também. É mesmo, estamos contratando, olha que bacana. Louco, todo mundo demitindo e a gente na contramão. Você tá na contramão, tá crescendo, amém. Graças a Deus. Só deu um pulinho pra dar uma... Tá certo. Ô, Rafa, gostei do teu cabelo, hein? É estilo jogador de futebol, né? É, só... Já que não sabe jogar bola, vem aqui bater o Renato, o repasso pra cá. Só falta o salário do jogador, né? Isso aí vai demorar um pouquinho. Obrigado aí, Rafa. Valeu. Gostei. Vou cobrar semana que vem essas novidades todas. Com certeza. Mas assim, a pessoa, como eu tava falando agora, pra gente voltar no raciocínio. Sim. Você tem um carro muito novo, ou um carro velhinho, com uma quilometragem muito alta, não tem problema, não. Exatamente. A gente sempre fala que a quilometragem do seu veículo aqui no Auto Repasso Baixada Santista é só um detalhe. Perfeito. Né? Então, indiferente do KM, indiferente do estado de perícia, traga pra gente. Por favor, peço a todos, sigam as nossas redes sociais. Boa. Estamos no Instagram, estamos no Facebook, sigam as nossas redes sociais, sempre com novidades nas nossas redes sociais. É muito bem-vindo você, nosso cliente, pessoa que nos acompanha, assiste, que acompanha a gente, curtir as nossas redes sociais. Para quem é motorista de aplicativo, para quem é taxista, também vende muito para vocês, que eu sei que eles têm dificuldade para vender aí fora. A gente compra bastante, né, esses táxis e motoristas de aplicativo, porque a quilometragem geralmente tem 200, bem alta, 300, 400 mil quilômetros. E como eu falei para vocês que a quilometragem é só um detalhe, traz para cá. Rua Joaquim Távora, número 496. Boa. Joaquim Távora, número 496. Estou ao lado da transportadora Transbrasa. Estou a uma quadra do cemitério do Memorial. Bem facinho de chegar aqui. Dá uma virada aqui, Davi, ó. Só para mostrar aqui a nossa estrutura. Olha a estrutura, ó. Olha como cresceu. É isso aí, ó. Tamo... Gente, olha isso aqui, ó. E vamos crescer mais ainda. Sabe por quê? Vou falar uma coisa para você. Manda. Sabe qual que é a diferença de você pensar pequeno e pensar grande? Opa. Nenhuma. Não é mesmo? Então nós vamos ser gigante ainda. Não tenho dúvida Quando disso. Quando você chegar aqui, nosso cliente, ó, nós temos área exclusiva, tá? Para avaliação. Verdade. O justamente está avaliando esse veículo aqui agora, que acabou de chegar aqui, ó. Opa. Né? Tá parado aqui na vaga de avaliação. Muito bom. Ou seja, você que chega aqui, você tem o nosso respeito, tá? Temos uma vaga de avaliação, um coberto exclusivo para você trazer o seu veículo, tomar um cafezinho com a gente, ser muito bem atendido e o melhor de tudo, fazer negócio. Auto Repasso Baixada Santista. Peraí, não encerra não. Fala pra mim da cerejinha do bolo. Cerejinha do bolo. Opa. Como é que eu vou encerrar uma live? De jeito nenhum. Não boa. Posso. Volta tudo. Fala da cereja do bolo. Cerejinha do bolo. A cerejinha do bolo é simples e exclusiva do canal do Davi Rangel. Muito bom. Tá? Você que nos assiste, nos prestigia sempre com a sua audiência, com a sua live. Se você trazer o seu veículo aqui para nós... Fala que, né, vê esse filme. Exatamente, para nós avaliarmos e comprarmos o seu veículo. Se você falar que você viu no Davi Rangel... Isso. Todo custo operacional, seja ele de cartório, de transferência, de logística, de perícia, esse custo que varia entre 500 a 600 reais... Mas você não vai ele ter. É um custo totalmente nosso, tá? Legal. Então você vai ficar isento de qualquer custo. Pensou em vender seu veículo? Não perca seu tempo, não perca seu dinheiro. Auto Repasso Baixada Santista é o seu lugar. Vem!